Na última década, mais de 900 mil cristãos mortos por sua fé. Levantamento do Instituto Norte-Americano mostrou o número de arlamãs. Arlamã. Alarmantes. Mais de 900 mil cristãos foram martirizados nos últimos 10 anos, afirmou o Instituto de Pesquisa do Seminário Teológico Gordon Cornell, em Massachusetts, Estados Unidos. O Centro para Estudo do Cristianismo Global divulgou recentemente que o seu repertório anual sobre a perseguição dos cristãos, onde consta que cerca de 90 mil cristãos morreram pela sua fé nos últimos anos. Os números são iguais aos que já haviam revelado e proeminente ao sócio italiano Marcelino Imbrogno durante uma entrevista de rádio do Vaticano em dezembro.